Fala galera, aqui é Bia que está trazendo mais um vídeo aqui no canal. Não sei se está dando a intro, porque é quase o mesmo vídeo, só que eu enganei-me. Eu sem querer cliquei e desliguei o vídeo. Então o vídeo parou. Vai lá ver se não viram. É um vídeo tipo 2 minutos, porque eu não consegui acabar. Estava a abrir isto. Eu vou para o máximo. Eu, 5 AF1. Maravilha. Maravilha. Vocês não viram o vídeo de Epipontio? Vai lá ver, tá muito legal. E vai lá, tá? É, você tá pelão. Pronto. Pronto.
Galera, vou esperar até tiver 400 aqui. Vou esperar, senão. Pois já volto. Eu vendo o gestor. Já volto. Thank you.
Que maravilha! Olha, vou esperar ter dois AB. Primeiro vamos ouvir isto. Tá, já tenho tudo. Ó, uma dica, não gaste dinheiro. Um esposo, compra sim. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Olha, isso não tá funcionando, hein? Eu vou me suar e já volto. Opa! Voltei. Calma aí, tem aqui uma coisa difícil. Ai. Pronto, já tenho dinheiro para comprar a vitamina. Ele é que vai baixar distintivo arco-íris de bronze. Olha aqui o que ainda ganho, uma que maravilha! Maravilha! Oh, tem 8 ABs que com 12 ABs. Olha quem já tem aqui isso, mano. Olha aqui, mano. Voltei. Você pode ver que eu vou ter que ir aumentar o lavador.
fica observando se pegar tudo ou não. E não pega. Eu vou esperar e já volto. Beleza, galera, voltei com a C. O que vocês acham de subir? Esta aí. Oh! Esta. Aqui. Olha, simplesmente. Eu vou subir esta aqui. Vale a pena. Valeu muito a pena. Pode deixar comentários que eu sempre leio. Eu vou ver do vídeo e já volto. Galera, não repitam o mesmo do que eu tô fazendo. Eu vou gastar, mas não repitam.
Eu tenho que aumentar as coisas. Ah, para vocês não estarem a perguntar, Bianca, porque só tens 63 M's na mina de rubis que é uma das tuas minas mais fortes? Porque eu fui de prestígio. Vocês não viram no vídeo. No vídeo em que fiz o prestígio da mina de rubis e ganhei muito dinheiro. Vamos ver. Galera, vamos aqui entrar aí. Isso. Não, isto já vou. Galera, o vídeo termina por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, falou, tchau.